Sensibilizadas com a luta solitária de pacientes internados com coronavírus, enfermeiras do Hospital de Clínicas de Campinas, no interior de São Paulo, começaram a ler cartas nos leitos de UTI. O carinho de parentes e amigos ajuda na recuperação dos doentes. Essas mulheres têm todos os dias uma missão: salvar vidas. São enfermeiras do Hospital de Clínicas da Unicamp. Trabalham na UTI dos pacientes infectados pelo novo coronavírus. Estão fazendo muito mais do que cumprir protocolos. A ideia surgiu aqui na porta do hospital. Um pai desesperado abordou uma enfermeira, pediu para que a filha dele entrasse na UTI para que pudesse ver, falar com a mãe. Claro, o pedido foi negado, mas essa mulher sugeriu que ele escrevesse uma mensagem e se comprometeu. Ela mesmo faria a leitura. Está tudo bem por aqui, a gente tá bem. Ela falava que o cachorro estava sentindo muita falta da mãe. A paciente estava entubada ainda. Ela apertou a mão, dizendo que estava entendendo, se emocionou. Logo depois ela ficou sem tubo, já conversando, orientada. O tratamento, à base de papel, tinta e amor, contagiou a todos. Conforme você vai lendo, você vai vendo o esboçar do sorriso, né? Então deve estar passando muita coisa na cabeça da pessoa e você sente que a pessoa fica mais tranquila. O pai de Alexandre está internado desde o dia 13 de abril. Ele, os amigos e os parentes trocam cartas todos os dias e a cada nova correspondência, o ânimo se renova. Estamos orando e torcendo há um mês aqui do outro lado. Estou muito contente por saber que já você vai estar com nós. Hoje, todos os pacientes internados na UTI Covid da Unicamp recebem as cartinhas. É emocionante você ver uma carta de uma família, porque você se coloca no lugar de filha, você se coloca no lugar de marido. A gente consegue viver a história do paciente.